Bruxismo não tem idade. Ele está presente na vida de crianças, adolescentes e adultos. Hoje todo mundo vive sob pressão, seja na escola, em casa, redes sociais, no trabalho. O estresse é o gatilho mais comum, ou seja, está presente em todas as fases da vida. Por isso mesmo, o tratamento é diferente em cada fase da vida. Em crianças, o bruxismo está muito atrelado à respiração, a problemas respiratórios e ao emocional, ok? E em adultos, a gente sabe que está mais relacionado à ansiedade, ao estresse e à sobrecarga muscular, causada pela ansiedade, pelo estresse. E tem um fator novo, que tem a ver com a nossa atualidade e tecnologia, que é o nosso tempo em frente às telas. A nossa tensão postural, a nossa concentração, até o excesso de estímulos ali presentes, fazem com que a gente tenha uma sobrecarga muscular. E a gente aperta muito mais os dentes de dia. E a gente sabe que hoje o bruxismo de dia ele é pior do que o do sono. Portanto, o bruxismo ele não é igual para todo mundo. Mas todo mundo tem o mesmo objetivo, que é viver sorrindo, com qualidade de vida e sem dor.